Fala galera, beleza? Ó, vamos lá pro meu último vídeo que eu fiz. Eu levei pouca visualização, eu fiz na sexta-feira, 37 visualizações. Hoje é domingo, tá? E o que que eu fiz? Eu ensinei um processo de saque da Nova Dax e um sorteio aqui da G0 que eu vou fazer pra vocês, tá? Em troca de inscrito, é óbvio. R$50 aí pra vocês. R$50 pode parecer pouco, mas já ajuda muita pessoa aí que tá precisando, tá? Então, eu vou mostrar como funciona. A G0, eu deixei aqui um formulário que vai estar na descrição, o link aqui onde você faz o download do aplicativo. Você tem que fazer o download do aplicativo. Ela é uma fintech, dá uma olhada aqui, ó, fintech do Banco Safra, beleza? E na hora de você escrever, a primeira pergunta que ela fala é se você teve uma indicação. E aí você coloca o meu código, ó. Tudo maiúsculo, O de ovo, D de dado, R de rato, 304, beleza? Colocou, a gente vai fazer os inscritos. Eu vou mostrar a G0 aqui aberto, ó, tá? Saldo zero. Eu ainda não fiz nada, aqui no último vídeo eu prometi que ia mostrar um Pix aí de transferência, tá? Ó, indique amigos. Ele tá falando aqui, ó, se eu conseguir 10 amigos, 10 indicações de amigos, eu vou ganhar R$100, tá? R$100, só que cada amigo tem que fazer? Ele tem que colocar R$50 na conta e depois que colocou, a conta é ativada. Aí você pode retirar. A dica que eu dou, faz com o Pix. Por que com o Pix? Ainda o governo não estipulou uma taxa para o Pix, tá? Então, você coloca R$50 nele, depois você saca de volta. E é o processo que eu vou mostrar aqui para vocês. Ó, o formulário tá aqui. O que o formulário vai pedir para vocês? Só o nome completo. E como eu vou te achar? Eu posso te achar pelo Telegram ou pelo Telegram ou Instagram. Só você colocar aqui seu arroba perfil. Meu no meu Instagram ou Telegram, por exemplo, é arroba QRodrigoB. Eu só digito arroba QRodrigoB e dou enviar no formulário. Ele vai gerar uma planilha para mim. Nesse caso é para mim, tá? Esse botãozinho aqui de planilha. Eu não vou clicar, que eu já cliquei. E o que que ele faz? Ele vai mostrar a data que você se registrou. Esse é um e-mail aqui que o site obriga, porque é uma conta do Google mesmo, tá? E o seu nome, que é o campo que eu preciso. E o Telegram ou o Instagram. Aí ele vai ficar mais ou menos assim, ó. Sei lá, aqui é o Rodrigo B. Aí depois, AirDrop. Aqui. Vocês vão ver que eu tô colocando o nome, ó. Vamos colocar o nome ABC aqui, ó. ABC. E na hora que ele faz isso, eu coloquei uma segunda planilha que ele faz uma leitura que fica disponível para vocês, ó. Tá vendo? 1, 2, 3, ó. Tá na ordem, eu só preciso de 10. 10 vai terminar aqui em 14. Vou mostrar para vocês mais um, ó. É, sei lá, 1, 2, 3, QW, ó. Tô só colocando rascunho aqui só para vocês enxergarem. Ó o que ele faz aqui, ó. Ele vai gerar, ó. Tá vendo? Gerando? Gerou todos. Chegou no 10 aqui, eu vou liberar o sorteio de 50 através do Telegram que a pessoa colocar aqui. Faça um vídeo gravando que eu vou divulgar para vocês, beleza? E tá fácil. Isso aqui eu não vou salvar. Ctrl Z, Ctrl Z, Ctrl Z, Ctrl Z, ó. Tô apagando. Então ele vai vir automaticamente dar resposta. Ainda não tenho nenhuma resposta. Se vocês quiserem participar, é só colocar, tá? E vamos lá. Eu preciso de 10 inscritos para poder fazer esse sorteio, beleza? A G0 tá aqui. Vou voltar para o dashboard dele, até a tela de extrato, ó. Vamos lá. Saldo zero. Vou mostrar para vocês aqui o Pix, como é fácil a transferência do Pix. Eu abri dois celulares. Aqui está o Pix. Eu já peguei a chave, eu gerei a chave aleatória. Eu fui aqui em Pix, tá vendo? Ó? Vou mostrar o passo a passo nele primeiro. Ó. Pix, minhas chaves. Ó. Entrei nele, tudo pelo celular. E aí eu posso criar uma nova chave Pix. Criar uma nova chave Pix. Tá? Na hora que eu crio, eu vou criar uma chave aleatória. Eu não vou fazer isso duas vezes para vocês, porque vocês já estão acostumados com o Pix aí, acredito eu. Eu vou transferir o dinheiro, ó. Transferir, vou jogar R$51. Eu nunca gosto de jogar o dinheiro que eles falam. Eu sempre jogo R$1 a mais. Então, ó, enviado, certo? Vou colocar a chave Pix. Vou pegar pelo celular, porque pelo computador dá um probleminho dois. Pronto, ó. Essa é a chave Pix que vai vir para cá. Deixa eu voltar para a tela inicial. Vou mostrar nas duas, tanto no computador quanto nela aqui, tá? E eu vou fazer a transferência. Ó, deixa eu abrir aqui e vocês vão ver o dinheiro caindo. Vamos lá. Vou colocar a minha senha. Coloquei a minha senha do Nubank e está enviando. Já foi enviado. Por teoria, são 10 segundos. Eu vou vir aqui na tela de trás. Vou apertar um F5 para atualizar.
e vou ter que sair do aplicativo para entrar de novo, ou não, né? De repente ele já mostra para mim. Vamos ver se o Pix está tudo ok. Lembrando que isso aqui, o AG0, é um aplicativo do Banco Safra. Então você já está seguro dentro de um banco, beleza? Vamos lá, deixa ele carregar. Deixa eu fechar o aplicativo e abrir de novo. Então vamos lá, galera. Ó, nem 10 segundos, como que é a promessa do sistema. Vou colocar a senha aqui, ó. Vou entrar no sistema do banco, tá? E vamos ver o que ele está fazendo. Vamos só, ó, demora, mano, não tem jeito. Todo celular que eu coloco sistema aqui, ele demora aí uns 4, 5 segundos para entrar. É mais lento que qualquer um. Já caiu 50. Vamos ver se eu tenho um relatório aqui de 50, ó. Transferir conta, receber. Aqui eu não mexi nesse daqui, eu não sei ainda onde fica tudo. Extrato, acho que é aqui em cima, ó, botão de extrato. Vamos ver se ele vai virar. Ó, extrato. Transferência recebida. Vamos ver, ó. Como é que ele tá? Data de realização 7 de fevereiro, que é o dia de hoje. Deixa eu maximizar aqui, ó. 7 de fevereiro às 10h54. Agora são 10h56, beleza? Tá facinho aqui de ver. Meu CPF aqui meio comido, vou apagar ele. E aqui, ó, eu já tenho a transferência também mostrando no site, tá? Vamos ver. Eu não acho que por aqui eu não tenho muito detalhe. Eu só tenho detalhe por lá. Então é por isso que eu tô falando, ó. O sorteio vai acontecer através do extrato que vai... Que extrato? Agora eu viajei, né, mano? Vai aparecer as minhas indicações aqui. Para cada indicação eu vou ganhar 10 reais que vai aparecer nesse extrato. Então eu vou conseguir ver a pessoa, beleza? Feito isso, ó, vamos ver. Cartão. Acesso cartão. Vamos ver, indicar amigo. Segurança. As indicações. A pessoa que me indicou aqui, ela ganhou minha ativação agora porque eu fiz os 50... reais. Se trazer salário não me interessa, só quero o dinheiro aqui, tá? Então, galera, para finalizar aí, ó, quem quiser participar, tá aberto, tá? Vou receber nas ticagens, cada ticagem vai me dar 10 reais e eu vou ver aqui. Se esse vídeo for para frente, eu talvez faça um novo sorteio para vocês aí, grave tudo, mostrando aí 200, 400 reais aí, fazendo um sorteio mais justo e com o melhor prêmio, tá? Pedi também o cartão, eu ia devolver o Pix, mas nem vou pedir o cartão deles, acabei de fazer o pedido. Vou deixar os 51 aqui para poder girar o cartão e já era, não vou fazer mais nada. Lembrando que ele também, depois que chegar o cartão de débito, ele libera um cartão internacional para você fazer compra aí no de crédito, beleza? Valeu, gente, se inscreve no meu canal e fui!